Terezinha, tudo bem com vocês? Aproveitando para fazer um passeinho e deixar registrado para vocês aqui essa tarde maravilhosa, ok? Vamos indo, está criando uma nuvem, algumas nuvens, está com vai chover, está parecendo que vai chover. É isso aí. É isso aí. Mais um passeio maravilhoso nessa tarde, né? Um ventinho suave soprando na pele. Oh, Deus é bom. É isso aí, galera. Vamos indo. Veja aqui, veja aqui, veja aqui. Cadê a cadela? Tá passeando. E o sol está bem alto ainda no nosso sertão Mato Grossense, para você com Ireni, deixando aqui meu passeinho dessa tarde registrado. O tempo tá um clima maravilhoso. Olha o meu gato amado, esposo, lá do outro lado. Oi, meu amor! Ah, ele fica todo convencido. Olha aqui atrás, ó. Tem bastante embaúva. É medicinal. Aqui na região tem bastante ela. É muito bom. Eu peguei um pezinho e plantei lá em casa. Assim que os passarinhos foram beber água lá na torneira do pátio de casa, acabou que nasceu uma. Eu peguei e plantei. Eu acho que eles tomam água lá na torneira, fica pingando. E eles tomam água na pingueira da torneira. Acabou que nasceu um pezinho dessa embaúva lá. E eu peguei e plantei no vaso. Falei, ah, eu acho tão lindinho, são plantações da natureza. Olha aí atrás, está dando, o sol tá bem. Pelo menos para mim ver, tá péssimo. O sol tá pegando ao contrário. Ó, lá atrás são tudo embaúva, árvores já tão grandes. Mas tem bastante aqui, próximo ao lago. É maravilhoso. E aí os passarinhos comem as frutinhas. Ela dá bastante, umas bananinhas, umas frutinhas. Docicadinho, e os passarinhos aproveita para estar se degustando delas. E é muito bom. Até serve até pra gente também. Ela tem um sabor. Ah, que grande! Aproveitando o momento da passagem do trem aqui próximo. Olha só o tamanho dos vagões. Sempre que eu tô fazendo vídeo, essas belezinhas passam buzinando, apitando. Alguns vídeos meu acaba ficando com o apitar do trem. Aproveitando nesta tarde, né, para fazer mais um passeinho. E aproveitando para fazer, registrar a passagem do trem aqui neste momento. Para quem não tem aí na sua cidade, né? A gente tem aqui, bem próximo, o nosso lago aquático. Onde a gente usa para passar algum momento no fim de tarde. E aí a gente aproveita. Acabou de passar o último vagão. Quando eu comecei a filmar, já havia passado vários. Gente, estamos aqui dando um passeinho com a cadelinha da gente aqui. Ela gosta muito de água e a gente aproveita para estar trazendo ela para dar uma nadada. E ela nada aqui um pouquinho. Sempre a gente traz ela. Ela é muito calorenta e a gente aproveita para estar passeando e trazendo ela também para dar uma nadada.
Tudo muito maravilhoso, a natureza que o Papai do Céu criou para nós. Muito belo. Veja que lindo. E a gente aproveita para estar dando um passeinho, trazendo a cadela para nadar e estar se refrescando um pouco na sombra dos coqueiros. É isso aí. Veja só que final de tarde maravilhoso, né? E a gente aproveitando para fazer o passeio da gente. É isso aí. Olha a quantidade de flores. São lindinhas. Mas essa planta, eu não sei bem o nome dela não. Ela tem o amargo terrível. E solta essas flores super bonitinhas. Eu já tomei chá dela, porque diz que é bom para má digestão. E solta flores lindinha, mas a planta amarga quanto cafeirana. Lindinho, tá bem florada, que tem bastante na região. São nativas aqui, ela nasceu, não foi plantada não. Ela nasceu aqui mesmo e tá bem florida, bem lindinho. Eu vou dar uma descidinha ali embaixo com vocês. Aqui, gente, eu tô aproveitando para dar esse passeinho. Mas aqui é mato, viu? Aqui não tem aglomeração não e tô com a minha máscara, tá bom? Aí penso, ó, Ireni tá fazendo extravagância. Não estou fazendo extravagância não. Estou com minha máscara, estou fora da população, tá bom? E eu vou descer até ali embaixo. Veja que lugarzinho maravilhoso. Aqui é aonde a sobra da água do lago desce aqui. E o pessoal abastece os caminhões aqui. É a fartura de água que é uma benção mesmo. E aí eu vou dar uma olhadinha ali. Tá com uns dias que eu não desço aqui. Nossa, parecendo que estou chocando. Parecendo galinha que está no ninho chocando e não sai do ninho para nada. Ai, é uma maravilha. Tudo muito lindo. Tudo maravilhoso. Chegando na biqueira da água. Gente, coisa muito boa. Veja, olha que maravilha, né? Uma delicinha. A água dessa cai no lombo que chega a furar a pele, hein? Mas é bom demais. Olha o barulho da água. Uhul, deu até vontade de tomar um banho aí. Maravilhoso. Tá vendo que bencinha linda? Olha quem chegou para entrar na água. Oi, fofinha da mamãe. Oi, Ayla. Veio passear, veio. Meu esposo tava dando uma voltinha ali com ela. Eu não tô só, não. Meu segurança, guarda-costa. Olha que lindo. Nossa. É muito bom. Gente, é impossível resistir. Tem que fazer muita força. E dá vontade de entrar nessa água, dá, gente. Vou molhar ao menos meus pés aqui. Nossa, mas tá fresquinha a água. Tá uma delícia, veja. Sempre a gente tem que estar trazendo ela para tomar um banho aqui no lago. Mesmo a gente banhando nela, ela é muito calorenta e ela gosta de nadar. É isso aí.
Olha as plantinhas, parece, me parece que é azedinha, ó. Nasceu na beira do barranco do aterro. Tem até um pezinho de... É planta, só que no momento eu esqueço o nome dela, mas é muito bom, até para o cabelo. É jamburandi, né? Eu tava querendo falar. É um pezinho de jamburandi nascido aqui. Aqui na matinha tem muitos pés de jamburandi nascido mesmo. É nativo, né? Muitas pessoas usam até banhar para estar dando banho no cabelo. É isso aí. A maravilha de hoje. Simbora, que a hora vai se pondo, vai se passando. Maravilha, maravilha, maravilha.